Em cima do fato. Com Edilene Lopes. De volta a Nova York, onde nossa enviada especial Edilene Lopes acompanha o presidente Lula na Assembleia Geral da ONU. Edilene, qual será o tema do discurso de abertura amanhã, hein? Pois é, o presidente Lula está aqui na Assembleia Geral da ONU em Nova York com uma missão específica, que é reforçar o discurso de reforma da governança global em instituições multilaterais e também pressionar os países ricos para cumprirem metas climáticas e de combate à pobreza. A estratégia utilizada por Lula aqui na ONU segue as mesmas diretrizes para toda a agenda internacional. O presidente aborda basicamente três eixos, que são os principais do G20, que é ampliar a participação dos países do sul global, aqueles que antes eram chamados de subdesenvolvidos, nos espaços internacionais de poder, eliminar a miséria e também conter as mudanças climáticas, fazendo a transição energética que é tão falada. Para todos esses problemas globais, o governo brasileiro não apenas tem alvos de crítica, mas também se coloca como protagonista nas soluções. E essa é a grande sacada de Lula. Em seu primeiro discurso ontem aqui na ONU, dentro da sede das Nações Unidas, ele cobrou coragem da instituição para fazer mudanças e permitir que países menos desenvolvidos tenham mais espaço. Nessa mesma esteira, ele afrontou a Organização das Nações Unidas dentro da própria casa, dizendo que a Assembleia Geral perdeu a vitalidade. Para a transição energética, o Brasil também já assumiu uma posição de fronte. Internacionalmente, o país lidera a Aliança Global para Biocombustíveis e Eólicas Offshore, com 50% de energia renovável, e é uma referência mundial. Lidera, inclusive, o Grupo de Trabalho de Transições Energéticas do G20, que neste ano é presidido pelo Brasil e terá sua cúpula em novembro, no Rio de Janeiro. Já para o combate à miséria, o Brasil, que até novembro está nessa presidência rotativa que nós dissemos, vai lançar a Aliança Global de Combate à Fome e à Pobreza, que começa dentro do bloco e a partir do fim do ano ficará independente, funcionando como se fosse um Tinder social, unindo países que precisam de financiamento com países que querem fazer um investimento. Desta forma, o governo brasileiro vai evidenciando os problemas globais dos países mais pobres e tentando ser o protagonista na mobilização dessas soluções. É um modus operandi de Lula de fazer política internacional que faz com que ele seja visto como destaque entre outras nações, o que tem funcionado, já funcionou no passado e funciona novamente. Aqui, por exemplo, na área de imprensa que nós estamos, eu estou neste momento aqui do lado de fora, como vocês podem ouvir, tem muito barulho de helicóptero, porque o espaço aéreo aqui é concorridíssimo. Aqui a imprensa pergunta, quando vê que somos da imprensa brasileira, onde está o presidente Lula, qual é a agenda dele, enfim, é uma liderança que atrai a atenção de outros países. Lula vem fazendo isso há muitos anos, desde seus primeiros governos, e permanece fazendo agora nesse terceiro mandato. Uma excelente semana para nós, e aqui vai ser de uma cobertura muito agitada.